Graça e paz, meus irmãos, boa noite, amém? Seja muito bem-vindo. Hoje nós estaremos cultuando a Deus e também transmitindo um musical aqui para todos presentes. Nós temos uma mensagem muito, mas muito poderosa e majestosa da parte de Deus. Está no coração de Deus esta mensagem e também no nosso coração. Isso muito tem nos abençoado, isso tem falado conosco de uma maneira muito profunda. E eu acredito mesmo que falará ao teu coração, também tocará muito na tua vida. Amém? Meus queridos, vamos ler o texto que se encontra em Lucas 24. Eu quero ler apenas do verso 13 até o verso 17. Lucas 24, 13 ao 17, que diz: Naquele mesmo dia, dois discípulos estavam indo para uma aldeia chamada Emaús, que ficava a uns 10 quilômetros de Jerusalém, e iam conversando a respeito de tudo o que tinha acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e ia com eles, porém os olhos deles estavam como que impedidos de o reconhecer. Então ele lhes perguntou: O que é que vocês estão discutindo pelo caminho? E eles pararam, entristecidos. Meus amados, Jesus, ele nos encontra nos nossos caminhos mais tristes, nos caminhos mais confusos da nossa vida, nos caminhos de discussão, nos caminhos de dúvida, de falta de esperança, de medo, aflição. E é exatamente o que aconteceu aqui com esses dois discípulos. Jesus, ele morreu na sexta, mas ele ressuscitou no domingo bem cedo, ao terceiro dia. Queridos, Jesus ressuscitado tem um encontro com dois discípulos no caminho de Emaús. Topa com aqueles homens. Aqueles homens, eles estavam com os olhos impedidos de reconhecer Jesus. Eles não conseguiram ver e saber que aquele homem era Jesus. Aquele homem começou a falar com eles. Aquele homem abordou eles e perguntou: O que é que vocês estão discutindo aqui enquanto vocês caminham? Enquanto vocês estão viajando? E eles pararam e entristecidos. A continuação aqui desse texto, meus amados, é o que nós vamos apresentar aqui para vocês, é o que eu vou trazer aqui na palavra do sermão aqui essa noite. Mas até o momento eu quero simplesmente mostrar para vocês que esses homens pararam entristecidos antes de contar do que aconteceu com Cristo. Nós aqui paramos, mas nós não ficamos entristecidos, nós estamos alegres, porque a gente compreende que o nosso Senhor Jesus ressuscitou. Nós estamos muito, mas muito felizes, porque o nosso Rei ressuscitou e vivo está, e está aqui esta noite. Vamos colocar em pé, vamos orar. Feche seus olhos, vamos curvar as cabeças e falar com Deus, soberano, Deus de majestade, Senhor dos senhores, Rei dos reis, Tu és o nosso dono, Tu és dono de tudo, Senhor. Tu és o Deus soberano na qual não há nada que não esteja no controle da Tua mão toda poderosa. E Deus, neste momento eu oro para que a bênção do Senhor repouse sobre as nossas vidas. E que o Senhor coloque em nossos corações o desejo de entender, coloque em nossas mentes o entendimento, que possamos extrair toda essa mensagem aqui esta noite, prestar bem atenção. Deus, esteja nos blindando de qualquer distração, qualquer preocupação, pois o Senhor tem uma mensagem viva e eficaz para as nossas vidas esta noite. Eu creio nisso. Eu creio que nós não sairemos daqui da mesma forma que a gente adentrou a esse lugar. Fale com o teu povo, fale com todos os presentes aqui. No nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Thank you.
Ei, o que é que vocês estavam discutindo tão complementados? Você deve ser o único de Jerusalém que não sabe o que aconteceu nos últimos dias. E o que foi que aconteceu? As coisas que aconteceram a Jesus, o Nazareno. Ele era um homem de Deus, um profeta que falava e fazia como ninguém, amado por Deus e abençoado pelo povo. Mas nossos líderes e principais sacerdotes o traíram, o crucificaram e entregaram à morte. Tínhamos esperança dele ser o libertador de Israel. Mas hoje é o terceiro dia desde que tudo aconteceu. Algumas mulheres do nosso grupo nos deixaram confusos. Hoje de manhã, bem cedo, elas estiveram no túmulo. Não encontraram o corpo. E vieram com a história de ter visto anjos. E que esses afirmaram que ele está vivo. Alguns dos nossos amigos voltaram ao túmulo e o encontraram vazio. Mas, como tinha dito as mulheres, não viram Jesus. Thank you.
Vocês não entendem? Por que demoram de crer? Por que não acreditam em tudo que os profetas disseram? Que tudo isso tinha de acontecer? Que o Messias tinha de sofrer antes de entrar na glória? Por isso, vou relembrar vocês o que as Escrituras dizem sobre o Messias prometido. O primeiro homem criado e a sua auxiliadora em um belo jardim estão. Não havia vergonha, pecado, dor, somente harmonia pairava. Num instante, sem perceber, a mulher, como a serpente falava sobre um fruto que, além de sabor, poderia lhe dar. Acometida por desejo de poder, sentiu o sabor. O homem também assim o fez. Logo os olhos já percebiam uma nudez que nunca antes tinha visto. Uma vergonha que havia feito. Jesus, o Criador, o adverte e promete: virá um que pisaria a cabeça da serpente e venceria. Anos depois, um homem chamado Abraão e sua esposa, ambos já avançados de idade e ainda sem filhos, a promessa de um filho os alegrou. A obediência de Abraão, a confiança, ainda que algumas vezes desconfiados, ele recebeu do Senhor o que esperava. O filho da promessa então nasceu. Através dele, Deus revela a Abraão o que aconteceria com o Cristo, filho de Deus. No ato do Monte Moriá, um dia estipulado por Deus, Abraão esteve com seu filho no altar, e ele e o punhal nas mãos. Questionado pelo filho, onde está o cordeiro para o sacrifício? Num suspiro, talvez um tanto amedrontado, mas obediente, ele disse: Deus proverá o cordeiro que verdadeiramente morrerá. Sem nada questionar.
ao pecado, e no Calvário ele fez, libertou-me por amor. O sangue do Cordeiro uma vez foi morto em favor de muitos. Em semelhança ao Monte Moriá, o Cordeiro agora não morre somente por um filho, mas morre por todos os primogênitos. A origem da Páscoa remete ao momento em que o povo, uma vez cativo, uma vez prisioneiro, foi liberto. Foi tirado através de um grande milagre. Do momento em que o anjo da morte pairou sobre o Egito e matou todos os primogênitos. Mas aquele que tinha o sangue do Cordeiro nos umbrais da porta, que demarcava a proteção, foi salvo. Jesus Cristo é o Cordeiro. Digno é o Cordeiro. Thank you.
Ele foi desprezado e ignorado. O homem que sofreu, que conheceu a dor por experiência própria. Bastava olhar para ele e as pessoas se afastavam. Nós olhamos para ele com desprezo. Pensamos que era escória, mas o fato é que ele levou nossas doenças, nossas deformidades, tudo que há de errado em nós. Pensamos que ele era culpado de tudo isso. Que Deus os castigava por sua culpa. Mas foram os nossos pecados que caíram sobre ele, que o feriram, dilaceraram e esmagaram. Nossos pecados. Ele recebeu o castigo e nos restaurou. Por meio das feridas dele somos curados. Nós somos como ovelhas que se desviaram e se perderam. Cada um de nós fez o que quis. Cada um escolheu um caminho próprio. E sobre ele, o Eterno descarregou todos os nossos pecados. Tudo o que fizemos de errado. Ele foi afligido, torturado, mas não disse uma única palavra. Como ovelha que é levada ao matadouro, ou como cordeiro para ser tosqueado, ele aceitou tudo em silêncio. A justiça falhou e ele foi levado. Alguém de fato sabia o que estava acontecendo? Morreu sem pensar no próprio bem-estar, golpeado e sangrando pelos pecados do meu povo. Eles sepultaram com os maus, jogaram num túmulo com os ricos. Embora nunca tivesse feito mal a ninguém, ou disse uma palavra que não fosse verdadeira. Mas era o que o Eterno tinha em mente desde o início: esmagá-lo com sofrimento. O plano era que ele se entregasse como oferta pelos pecados, para que assim visse o fruto disso: vida, vida e mais vida. E por causa dele, o plano do Eterno se realizará. Daquela terrível angústia da alma, ele verá que valeu a pena e ficará feliz por tudo que fez. Por meio do que ele experimentou, esse justo, meu servo, produzirá muitos justos, visto que ele mesmo carregou o peso dos nossos pecados. Por isso eu recompensarei generosamente com o melhor de tudo, a mais alta honra, porque ele escapou da morte e não recuou, porque ele se ajuntou à companhia dos marginalizados. Ele tomou sobre os ombros os pecados de muitos e assumiu a causa de todos os culpados. Isaías 53. Beleza ou formosura que nos agradasse.
amor nos traz paz, suas chagas a cura, por suas pisaduras fomos sarados. Ele levou sobre si as nossas dores. Ele levou sobre si as nossas dores.
quando se assentaram para comer, ele pediu a bênção de Deus sobre o alimento e, pegando um pequeno pão, partiu e distribuiu por eles. Foi então que, de repente, os seus olhos se abriram e o reconheceram. Naquele precioso momento, ele desapareceu. Tão manso, pega dos corações.
ao partir o pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos quem Tu és. Ao som da Tua voz, os nossos corações queimam de amor, queimam de amor. Deus Pai, nós te agradecemos pelo sacrifício de Seu Filho, Senhor, sem o qual nós continuaríamos na situação de escravos, escravos do pecado, escravos de Ti, Senhor. Por isso nós te agradecemos, Senhor, porque se hoje nós temos acesso a Ti, é inteiramente porque o Senhor quis dessa forma. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus, meus irmãos, meus queridos. Antes mesmo, eu gostaria de parabenizar todo o Ministério de Louvor, a todos que participaram desse teatro. Eu fiquei até arrepiado, fiquei para lá e para cá tirando foto, porque realmente a história é muito bonita. É a história mais bela, é a história de amor mais encantadora que a vida humana já presenciou e já teve. É lindo, meus amados. A história da salvação, ela é maravilhosa. Como ela é impactante, como ela é transformadora. E pegando, meus amados, um gancho nisso, é muito até estranho o que estes dois homens no caminho de Emaús, saindo de Jerusalém, colocando o pé no caminho da fuga, indo embora, desesperançosos, para longe dos outros discípulos. Meus amados, eu quero convidar você, se possível, a abrir as suas Bíblias em Lucas, no capítulo 24. E nós vamos ler 20 versículos que conta de uma maneira mais completa o relato de Lucas aqui do encontro do Senhor Jesus a esses dois discípulos, a esses dois homens desanimados, amedrontados, tão tristes, e isso em pleno domingo, no domingo da ressurreição. Mas esses homens tão cabisbaixos, mas esses homens tão tristes. Lucas capítulo 24, do verso 13 até o verso 33, eu gostaria de fazer essa leitura e eu gostaria que você prestasse muita atenção na história. Na leitura que eu vou fazer com vocês, a partir do verso 13 diz: naquele mesmo dia, dois discípulos estavam indo para uma aldeia chamada Emaús, que ficava a uns 10 quilômetros de Jerusalém, e iam conversando a respeito de tudo o que tinha acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e ia com eles. E detalhe, meus irmãos, Jesus já ressuscitou. Jesus já saiu da tumba. Jesus ressuscitado. Foi o encontro deles. Porém, os olhos deles estavam como que impedidos de o conhecer. Eles olharam e viram que era um homem qualquer, um outro homem, não era Jesus. Eles não reconheceram aquele homem. Então, ele lhes perguntou: o que é que vocês estão discutindo pelo caminho? E eles pararam entristecidos. Um, porém, chamado Cleopas, respondeu: será que você é o único que esteve em Jerusalém e não sabe o que aconteceu lá nesses últimos dias? Porque realmente aqueles homens estavam discutindo Jesus sendo preso. Eles estavam discutindo o sofrimento que Jesus passou, o julgamento que Jesus teve,
a crucificação, a morte de Jesus. É disso que eles estavam falando. Ele, Jesus, então perguntou, mas do que se trata? Eles explicaram aquilo que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que era profeta, poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo, e como os principais sacerdotes e as nossas autoridades o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Nós esperávamos que fosse ele quem haveria de redimir Israel, mas depois de tudo isso, já estamos no terceiro dia desde que estas coisas aconteceram. É verdade também que algumas mulheres do nosso grupo nos surpreenderam indo de madrugada ao túmulo e não acharam o corpo de Jesus. Voltaram dizendo que tinham tido uma visão de anjos e os quais afirmaram que ele vive. De fato, alguns dos nossos foram ao túmulo e verificaram a exatidão do que as mulheres disseram, mas não o viram. Então ele lhe disse, o Senhor Jesus, novamente: como vocês são insensatos e demoram para crer em tudo que os profetas disseram? Não é verdade que o Cristo tinha que sofrer e entrar na sua glória? E começando por Moisés e todos os profetas, explicou-lhes o que estava a respeito dele, que constava a respeito dele nas Escrituras. Quando se aproximaram da aldeia para onde iam, ele fez menção de que passaria adiante. Jesus disse: eu estou indo a caminho. Mas eles o convenceram a ficar, dizendo: fique conosco, porque já é tarde, já estava anoitecendo, e o dia já está chegando ao fim. E entrou para ficar com eles. E aconteceu que, quando estavam à mesa, como vocês viram aqui do lado, ele pegou o pão e o abençoou, depois partiu o pão e os deu a eles. Então os olhos deles se abriram e eles reconheceram Jesus, mas ele desapareceu da presença deles. E disseram então um ao outro, esses dois homens que estavam aqui à mesa: não é verdade que o coração nos ardia no peito quando ele nos falava pelo caminho, quando nos explicava, nos fazia exposição das Escrituras, da palavra? E na mesma hora, levantando-se, voltaram para Jerusalém, onde acharam reunidos os onze e os outros com eles. Olha como é bela essa palavra, meus amados. E queridos, a primeira coisa, o primeiro ponto que eu quero destacar com vocês, que eu quero levar vocês a uma reflexão de toda essa história. Deus tem uma palavra para você, da mesma forma que Ele tem uma palavra e teve para mim, e me impactou muito, e falou muito de uma forma muito bonita, muito bela. A primeira coisa que eu quero destacar com vocês é o verso 16. Olha o verso 16: porém os olhos deles estavam como que impedidos de o reconhecer, impedidos de ver. Meus amados, aqueles homens tinham uma necessidade. Se você prestar atenção, eles sabiam muito bem que Jesus tinha ressuscitado, mas mesmo assim eles estavam com dúvida disso, mas mesmo assim eles estavam com medo. Mas Jesus ressuscitou, era domingo. Jesus ressuscitou. Eles ouviram os relatos das mulheres. Outros discípulos foram lá ver e constatar, realmente não havia mais corpo ali. Jesus ressuscitou, mas aqueles homens estavam tristes. Mas aqueles homens estavam aflitos. Mas aqueles homens estavam fugindo. Aqueles homens tinham uma necessidade, eles precisavam ver para crer. Mas, meus amados, o que foi que o nosso Senhor Jesus disse para Tomé? Pois Tomé tinha necessidade de poder ver a marca dos cravos nas mãos e nos pés do nosso Senhor Jesus. Precisava tocar, precisava olhar o lado da onde foi Jesus ferido ainda na cruz pela lança. Precisava ver, precisava tocar, precisava sentir. Mas Jesus diz o seguinte para ele: bem-aventurado foram aqueles que não viram, mas creram. Às vezes, meus irmãos, nós temos a necessidade de ver para crer. Eu quero perguntar para vocês, a primeira reflexão, o primeiro ponto aqui desse sermão: o que mais precisa te acontecer para você crer? Deus, de uma forma realmente pensada, era plano de Deus
tapar os olhos daqueles homens, daqueles dois discípulos. Deus queria dar àqueles dois discípulos uma nova experiência de fé, porque eles criam em Jesus, porque eles viam milagres. Agora Jesus quis fazer diferente, quis fazer eles crer apenas por ouvir e ouvir da palavra de Deus. Jesus quer dar essa experiência para você. Talvez você tenha se tornado cristão, ansiando sempre em ver milagres, em ver sinais e maravilhas para poder crer. Talvez você já saiu de uma igreja dizendo que há culto frio, porque eu não senti, porque eu não vi. Mas Deus quer trazer para você uma experiência diferente, de você crer por aquilo que ouve e ouve da palavra de Deus. Meus amados, o que foi que aqueles homens disseram quando Jesus foi embora? Não ardia nos nossos corações quando Ele nos explicava as Escrituras? Jesus não realizou nenhum milagre. Jesus em nenhum momento mostrou ser eu, Jesus, aqui com vocês. Jesus em nenhum momento realizou uma maravilha. Jesus simplesmente pegou o pão que eles já tinham. Jesus não multiplicou o pão nenhum. Jesus não fez o maná cair de novo. Não caiu nada na mesa deles. O vinho que eles tomaram não era água antes. Não houve milagre. Houve apenas exposição da palavra de Deus. Você precisa da palavra de Deus. Você precisa da palavra de Deus para crer de maneira genuína, de maneira verdadeira. A sua fé e a minha fé não pode ser fundamentada em sinais e maravilhas e coisa que nos enche os olhos, mas naquilo que nós ouvimos. A vida espiritual genuína não é você sentir, arrepiar, desmaiar e ver manifestações acontecer. A verdadeira vida espiritual existe quando você não consegue ver, quando você não consegue sentir, e mesmo assim você sabe que existe, e mesmo assim você sabe que Deus é na tua vida, e mesmo assim você sabe que Deus te ama. Aqueles homens estavam tristes, mas sabiam que Jesus tinha ressuscitado. Mas Jesus não apareceu para eles. Jesus não apareceu de maneira física, visível para você, mas será que você não pode crer que Ele ressuscitou? Porque Ele tem uma palavra para convencer você que Ele ressuscitou. Meus amados, a palavra de Deus diz que a fé, ela vem pelo ouvir. E ouvir do quê? Da palavra de Deus. A fé genuína é tudo o que você precisa. É a palavra de Deus. É tudo que os teus ouvidos, o teu coração, a tua vida, a revolução que há de acontecer em você e para carimbar você para o reino dos céus, é a palavra de Deus. Pregada de maneira cristocêntrica, mostrada nas Escrituras, Cristo em todos os momentos de Gênesis e Apocalipse, porque toda a história, toda a palavra fala do nosso Senhor Jesus Cristo. Outro ponto que eu gostaria de trazer à reflexão aqui de vocês, porque, meus amados, o que mais precisa te acontecer para você crer? O que mais você precisa? Você quer que seus planos sejam realizados? Você quer ver isso? Você quer ver que precisa tudo resolver na tua vida para você crer? Talvez você quer ver o teu irmãozinho ou aquela pessoa que se converteu na igreja melhorar a vida, mudar de caráter, para então você tomar uma decisão. Você precisa ver isso? Você tem a necessidade de ver coisas? Às vezes a gente convida alguém para vir à igreja e essa pessoa, ela responde o seguinte: ah, mas a igreja que fulano e beltrano congrega? Ah, não, eu não quero ir. E logo eles pensam, porque se não está transformando a vida deles, então não há como transformar a minha vida. Meus amados, estão esses da mesma forma, incrédulos, como estes aqui, tendo a necessidade de ver para crer. Você não precisa ver a transformação na vida das outras pessoas para crer em Cristo, porque Cristo pode transformar a tua vida. Você não tem como mais dar essa desculpa de ver que aquela pessoa que antes estava no mundo, antes se entregue no pecado, agora está na igreja. Você não precisa esperar a vida dela transformar e mostrar ela ser realmente uma cristã ou um cristão para você tomar também uma decisão. Tome a tua decisão hoje, cria você e deixa a vida dos outros. O próximo ponto que eu gostaria de tratar com os irmãos, uma sexta-feira bem prolongada essa.
Sabe por quê? Era domingo, mas para aqueles dois homens ainda era sexta-feira. Por que sexta-feira? Olha o verso 17 comigo. Então Jesus lhes perguntou: o que é que vocês estão discutindo pelo caminho? Eles pararam entristecidos. Meus amados, sexta-feira foi o dia da tristeza. Sexta-feira foi o dia que o Senhor Jesus, o Mestre, ele foi entregue aos homens e foi crucificado e morreu na cruz. Foi realmente o dia do luto, o dia da tristeza. Mas já era domingo, já era o terceiro dia, Jesus já estava com eles outra vez. Mas para aqueles dois homens ainda era sexta-feira. Para aqueles dois homens, ainda o domingo não tinha chegado. Queridos, domingo é dia de ressurreição. Domingo é vitória sobre a morte. Domingo é o bem maior que o mal. Domingo é a nova esperança. Domingo é o início de uma nova história. Sabe o que eu quero dizer com isso? O que Deus, o que o Senhor Jesus Cristo tem para mim e para você é um domingo de ressurreição, é um domingo de vitória. É um domingo de vida nova, é um domingo na qual o que era impossível, agora é possível. Se você olha para dentro de si e vê que os teus pecados são grandes demais para Deus tratar, fique sabendo que este homem ressuscitou. Ele foi morto, mas ressuscitou. Imagine só o que ele não pode fazer na tua vida e o que pode fazer na minha. Você acha mesmo que o seu pecado é maior que Deus? Você acha mesmo que você pode tomar conta de si mesmo ao ponto de não dar liberdade para Deus transformar a sua vida? Não há nada neste mundo mais poderoso do que o nosso Deus. Não existe ímpio, não existe homem pecador lançado ao pecado que não possa ser transformado pelo poder e pela misericórdia e o amor de Deus. Não há aquele pecado que você pensa que Deus não pode te perdoar porque foi grave demais. Talvez você pense que Deus não pode te perdoar porque você não perdoou ainda a si mesmo. Eu tenho uma pergunta para te fazer. Você é melhor que Deus? Porque Deus te perdoa e você não perdoa a si mesmo? Você é um juiz mais justo do que Deus? De querer achar que Deus tudo bem perdoa, mas eu não perdoo? Quem é você? Quem sou eu? Para querer ser maior do que Deus? Mais valioso do que Deus? Aquele que tem o direito de não perdoar é Deus, e mesmo assim ele resolveu nos perdoar, e mesmo assim ele resolveu nos amar, e mesmo assim ele ressuscitou para poder também me ressuscitar e ressuscitar você. E o último ponto, meus amados, o verso 25, vamos ler juntos, verso 25. Então ele lhes disse: como vocês são insensatos e demoram para crer em tudo que os profetas disseram. Por que nós somos tão insensatos para crer, hein? Por que a gente demora tanto para tomar uma decisão? O que nos impede de entregar as nossas vidas ao Senhor Jesus Cristo? Por que nós demoramos tanto de tomar uma decisão? Uma decisão que para nós a gente imagina que pode ser sofrida. Sofrida, dolorosa, dolorosa. A gente acabou de encenar aqui, exatamente numa estrutura de madeira como essa que está aqui do meu lado, o nosso Senhor Jesus Cristo se entregou e não houve sofrimento maior do que este. Talvez você pense que o sofrimento foi apenas a crucificação, os cravos nas mãos, uma coroa de espinhos na testa, seu corpo todo deslacerado, pregado na cruz, humilhado, chicoteado. Meus amados, Jesus carregava todo o peso da culpa e toda a amarga ira de Deus sobre si, de todos os homens da história, recaiu sobre Cristo. Sabe o que é um Pai tão amoroso, tão grandioso, na qual havia comunhão plena, e simplesmente este homem olhar para Deus e ver que Deus não estava mais olhando para ele? Com as próprias palavras, o Senhor Jesus Cristo disse: por que tu me abandonaste? Deus virou o rosto para o seu filho Jesus, porque o que estava ali naquela cruz deveria ser eu, deveria ser você, mas eram os meus, eram os teus pecados, e Jesus carregou para que você não pudesse carregar. E hoje, simplesmente, como é que eu posso ter o direito de ser insensato, de não querer segui-lo?
Ele entregou a sua vida por mim e você não quer entregar a sua vida por Ele? Para Ele? O que Ele fez foi para salvar a mim e salvar a você. E a única coisa que devemos fazer é crer. Simplesmente, tão somente crer. Mas sabe por que a gente é tão insensato em crer? Eu fiz aqui 4 motivos que resumem muito bem. Achamos que a nossa situação é muito difícil para Deus transformar. Porque achamos que o poder de Deus não muda tanto assim. A gente acaba observando outras pessoas na igreja e não vemos que são tão crentes. Porque ainda temos muito apego ao mundo e ao pecado e não queremos abrir mão para viver uma vida nova em Deus. E por último, queremos Deus, mas também queremos as nossas vidas da nossa própria maneira, personalizadas por nós. A gente não tem essa disposição de entregar o controle das nossas vidas para aquele que é soberano e que tudo sabe fazer. Às vezes, muitas vezes a gente quer tomar conta de nós mesmos. Temos seguranças nas nossas próprias opiniões, pensamentos. E temos medo de entregar tudo para Deus. Temos medo de entregar tudo para Deus. Meus amados, Jesus não ressuscitou simplesmente para você viver nessa situação. O que Ele tem para mim e para você, por causa da ressurreição dEle, é uma vida muito mais abundante. É segurança na fé. É transformação de vida, e essa genuína. É uma vida plena de comunhão com Ele. É uma vida de satisfação nele. É uma vida eterna para a alma. Queridos, as nossas vidas estão seguras em Cristo. Ele ressuscitou agora, sejamos nós encontrados por Cristo. Como aqueles homens foram encontrados por Cristo no caminho. Cristo nos encontra no caminho da fuga, no caminho do medo, no caminho da dúvida, no caminho da decepção, no caminho da desesperança e no caminho da tristeza. Talvez você esteja nessa situação, desanimado, sem esperança, triste, indeciso, amedrontado, com um peso nas costas e este a saber pelo causa do pecado, por causa da vida que você leva. Talvez você está numa situação precária. Talvez você não ainda enxergou uma luz no fim do túnel da tua vida. Mas saiba que Jesus ressuscitou e Ele há de te encontrar no caminho. Se você está aqui essa noite, é porque Jesus está encontrando você no caminho. No caminho da tua vida. Da tua vida duvidosa. Da tua vida desanimada. Da tua vida toda estragada. Olha Jesus no teu caminho, querendo tocar o teu coração, querendo fazer efervescer o teu coração. Jesus nos encontra no caminho na observação das Escrituras. Jesus nos encontra no caminho para um partir do pão. Querido, Jesus quer sentar à mesa contigo, expor as Escrituras, aquecer o teu coração. Não fique achando que ao tomar uma decisão você pense, eu tenho medo de um dia me desviar. Aquele que é fiel, ele irá completar a boa obra que começar em mim e em você. A nossa salvação não está segura nas nossas mãos, está nas mãos de Deus. Não foi algo que eu fiz, não foi um mérito meu, não fui eu que fui dependurado na cruz e morreu, mas foi Jesus Cristo. E a ressurreição dele me dá essa vitória. Essa vitória é minha, essa vitória também é sua e pode ser sua. Jesus tem um pão para partir contigo. Ele quer satisfazer a tua vida. Talvez hoje a tua alma esteja passando fome, Ele quer sentar na mesa e partir o pão contigo. Jesus quer entrar na tua casa, quer entrar na tua vida. Meus amados, esta é a mensagem mais linda e mais bela. Essa é a declaração de amor mais bonita que você poderia ouvir na tua vida. Você nunca ouvirá uma declaração de amor tão bela, tão bonita. Ninguém poderá fazer para se comparar com esta. Esta é a mensagem.
Esta é a palavra que o nosso Senhor Jesus Cristo tem para você essa noite. Ele está te encontrando no teu caminho. Você que talvez esteja no caminho da fuga para se desviar, para ir embora, para fazer alguma decisão errada e contrária. Para onde você está, mesmo entristecido, pois eu creio que o nosso Senhor Jesus Cristo há de animar a tua vida. A tua vida. Vamos orar? Santo Deus Pai, Deus poderoso. Deus, eu oro para que esta palavra, ó Deus, ela venha de encontro aos corações aqui presentes, também aqueles que nos assistem. E eu oro para que ela venha cumprir, ó Deus, o propósito do Senhor. Senhor, assim como o Senhor fizestes com aqueles homens no caminho para Emaús, sabendo aqueles homens que o Senhor ressuscitou, mas parecia para eles que ainda era sexta-feira. Sexta-feira da tristeza, do luto. Eles tinham grandes expectativas, mas falhas. Aqueles homens estavam amedrontados, decepcionados. Mas Senhor, o Senhor os encontrou no caminho. O Senhor aqueceu o coração deles. O Senhor adentrou a casa com eles. O Senhor partiu o pão com eles. E é exatamente isso que o Senhor há de fazer com todo aquele que crê em ti. Pois todo aquele que crê será salvo. Todo aquele que crê será salvo. Senhor, se ao menos as pessoas soubessem as grandes maravilhas, a nova vida, as coisas eternas que o Senhor tem para aqueles que te amam, para aqueles que se entregarão aos teus pés, que se entregarão a ti, que passarão a te seguir. Senhor, longe de nós de querer dar uma chance para ti. É o Senhor que está dando uma chance para nós. Não somos nós que estamos te encontrando. É o Senhor que está encontrando a nós. Nós somos os perdidos. Por isso que hoje o Senhor nos encontra no caminho das nossas vidas. E nós estamos indo para um caminho de mais sofrimento ainda. Nós estamos indo para um caminho onde só tem tortura, amargura, mais tristeza, mais escuridão, mais trevas, mais decepções, mais desilusões. Um caminho tortuoso, um caminho cheio de dúvidas, um caminho sem paz, um caminho de guerras, um caminho de maldades e violências. Mas o Senhor está agora nos encontrando no caminho para nos trazer para o teu caminho, para mostrar para nós que tu és o caminho, que tu és a vida, que tu és a única verdade. Ó Senhor, muito obrigado porque o Senhor hoje nos encontra no caminho das nossas vidas, nos dando nova esperança, nos dando ânimo, aquecendo o nosso coração. E essa é a minha oração, eu a faço no Senhor para que toque em cada ser aqui esta noite, Senhor. Em cada ser aqui esta noite. E essa é a minha oração, e a faço no teu santo e poderoso nome. Amém e amém.
Jesus, se a igreja é aquele fio, é aquele fio que se rompeu da minha alma até a Deus. O sangue santo costurou. Amém. Glória a Deus. Meus amados, este foi o nosso musical, No Caminho de Emaús. Espero mesmo que você saia daqui refletindo em cada canção, naquilo que você assistiu, naquilo que você viu, na pregação, em todas essas coisas aqui. Eu oro para que realmente seja impactante. Eu oro para que o terreno do teu coração seja fértil e que a mensagem daqui dessa noite seja uma sementinha plantada aí dentro de você. Cuide bem dessa palavra. Não permita que as dúvidas, não permita que o inimigo das nossas almas, não permita que este mundo, que as coisas diversas e as adversidades do mundo afora roubem aquilo que foi semeado dentro de você. Guarde bem esta palavra e permita que ela gere algo em você. Amém? Vamos nos colocar em pé mais uma vez. E se por acaso você trouxe seu dízimo, sua oferta, o gasofilácio, né, está ali no fundo. Caso você também trouxe o seu quilo de alimento, o seu item para a nossa cesta, também se encontra a caixa, né, dos alimentos ali no fundo. Amém? Gostaria de orar com vocês e vamos aos nossos avisos, não é isso? Antes de tudo, amanhã, MCM, mulheres, aqui na igreja mesmo. A Stanley vai colocar no grupo das mulheres da MCM, mas é amanhã, amém? Às 7h30. Quarta-feira nós temos culto combustível, amém? É aqui na igreja, nós temos culto combustível às 7h30 e temos oração no final. Amém, meus amados? Deus tem fortalecido muito a nossa fé, Deus tem nos sustentado muito através desses encontros de quarta-feira, principalmente neste momento de oração que a gente está tomando com os irmãos, amém? E queridos, sexta-feira tem reino, amém? Às 7h30. E domingo nós temos a nossa EBD e é domingo que nós vamos ter ceia à noite, amém, meus amados? Então, domingo, nós temos o nosso café às 9, 9h30 a EBD, e 7h30 da noite nós vamos ter culto e também ceia do Senhor. Amém? Esses são os nossos avisos. Vamos orar? Poderoso Deus, Pai eterno, nós te agradecemos por esta noite, te agradecemos, ó Deus, pois o Senhor colocou no coração, ó Deus, de todo o ministério aqui da igreja, a fim de se empenhar, ó Deus, para que esse musical pudesse passar a mensagem, e essa mensagem tão bela proclamada aqui. Deus, eu oro para que todos a esses presentes que ouviram, ó Pai, desta palavra, que ouviram dessas canções, que presenciou a tudo isso, possa levar nos seus corações essa mensagem. E essa mensagem possa pulsar nos seus corações, que possa causar uma revolução. Deus, eu oro para que o Senhor nos dê uma noite abençoada, uma noite sã, uma noite tranquila, e que o Senhor possa abençoar toda a nossa semana, abençoando, ó Deus, todos os nossos dias. Abençoe, ó Pai, os nossos lares, as nossas famílias, abençoe, ó Pai, a todos, é assim que eu oro e te peço, no nome do Senhor Jesus, amém. E amém, meus amados. Estamos encerrados, não vá embora sem antes você cumprimentar, você abençoar o teu irmão, e você que nos visitou, né?
Que você possa voltar mais vezes. Você é muito bem-vindo aqui na casa de Deus. Amém? Deus os abençoe.